Fala aí pessoal, beleza? Hoje eu tô aqui trazendo uma outra Moab para o canal. E dessa vez, essa Moab não é minha, hein? Essa Moab aqui é do meu brother, querido e amigo aí do clã xRnK. QuiinN, rapaz. Moleque, a gente boa pacas e joga pra caralho, velho. São duas Moabs aí editadas e vocês vão perceber que em toda partida ele sempre se movimenta bem, pega o pessoal aí pela frente, pelas costas, C4, pulos, várias kills bem bonitas. Então o moleque já tem uma experiência legal, entrou aí no nosso clã há alguns meses e vem somando muito forte nas pares, no grupo. Moleque, é gente boa mesmo. Então dá uma atenção aí, deixe seu like, deixe seu comentário e é isso aí, galera. Breve vou lançar no canal para vocês também a unboxing do meu controle Scuff. É isso aí mesmo. Eu comprei um Scuff irado, a cor dele tá irada e muitos vão gostar e vão querer saber onde eu adquiri ele. E eu vou estar passando aí pra vocês, claro, com quem que fiz, quanto que foi. Pra quem quiser ter um igual ou até um mais irado que o meu, é só entrar lá no site e falar com o responsável que faz toda essa criação. Valeu? Espero que estejam gostando do canal. E é isso aí. Abraço. Falou, tchau. Curtam aí essa porra. Care package on the way. UAV online. M.O.A.B ready for your go.